Ei, Giovana, boa tarde, tudo bem com você? Ei, vovó, boa tarde. Ei, Davi, boa tarde. Eu já cheguei com De ir no banheiro. vontade de no banheiro. Já foi? Ei, Pedro, boa tarde. Eu já cheguei com vontade. Eu já ia falar o que que ele ia fazer. Vamos lá. Ai, Davi. E aí, Pedro? Ei, Alice, tudo bem? Ei. Como é que foi de viagem, Pedro? Ei, amor, tudo bem, Alice? Boa tarde. Sexta-feira você também não apareceu. Como é que foi? Correu tudo bem lá no médico, Alice? Foi bem? Foi? Menininha. Eu tenho novidade para te contar na roça. Ai, que delícia, eu adoro novidade. Deixa eu só falar boa tarde para Letícia, só um minutinho. Ei, Letícia, boa tarde, tudo bem com você? Tudo bem. Ah, então tá, não tô vendo seu rosto direito não, tudo bem. Tudo bem, graças. Então tá bom. Oi, Giovana, pode contar. Tá. Eu sabia que lá na roça tinha os carrapatos no meio. Girou? Os carrapatos de cavalo. Ai, credo. Girou, Giovana? Girou, e era grandão. Grandão, né? Doeu? Girou, não doeu. Não doeu? Eu passei alto. Ah, eu vou te passei falar. O passarinho tá grande, os filhotes estão nascendo. Que gracinha! Quantos filhotinhos nasceram? Do banheiro. Quê? Quantos filhotinhos nasceram? Dois. Dois? Um colocou o nome neles? Dois. E eu vou pôr o nome assim. Tinha um canarinho a se chamar João, outro Miguel e outro... Alice. Alice? Que chique! Então foram três. Cheguei! O filhotinho vai ser João e Miguel. João e Miguel. Ah, muito bem, nome lindo. E chegou, né, Davi? Cheguei! Então tá bom. Olha só. Beletinho. Oi. Fala, Alice. Oi, Alice. Vamos respirar aí, Alice. Hoje é segunda-feira, né? Hoje é dia de alegria. Estamos iniciando mais uma semana, né? Com as graças de Deus. Obrigada, amor. Olha só. E hoje, né? Além do nosso conto reconto, hoje é o Dia Internacional das Mulheres. Eu tenho uma coisa de outra mão. Ô, Davi, eu amei demais, viu, Davi? Muito obrigada, viu? Ficou muito lindo. Tá? Aí é de amor. Já até postei. Viu? Olha só, parabéns aí para todas nós mulheres, né? Mamães também, vovós, né? Titias. Parabéns para nós, que Deus nos abençoe muito, né? Que continue Amém. Nos dando muita força, né? Muita garra aí, né? É isso aí. Amém, obrigada. Amém, também. Parabéns, né? Para nós, né? Alice, Giovana, Letícia também, né? Mulherinhas mirins, né? Ô, Pedro, como que foi o passeio? Correu tudo bem? Pedro? Sim. Oi, Pedro. Fica pensando. Não está no computador. É, então tá bom. E essas bonecas aí? E essas bonecas aí? Vamos colocar essas bonecas aí no cantinho, né? No intervalo você fica com as bonecas, tá bom? Porque agora é hora de... aula! Tá bom? E aí, como é que foi a aula de educação física? Joia? Yeah! Malharam bastante? Bastante!
tem. Ah, isso é bom. Então, agora nós vamos fazer a nossa rodinha, né? Depois da nossa aula de reconto, nós vamos para o intervalo. Depois do intervalo tem psicomotricidade, tá? E psicomotricidade hoje tem atividade do livro, tem no chão e do livro, tá bom? E depois tem aula de matemática, que é do livro também, tá? Então, vamos lá fazer a nossa rodinha. Chegamos na nossa escola, cantamos com alegria, saltamos. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Pois ao entrar na sala, cantamos com alegria, saudamos a professora Ed. Boa tarde, boa tarde. Quem sabe falar com a Ed? Que dia é hoje? Hoje é segunda-feira. Segunda-feira, muito bem. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é segunda-feira. Dia de alegria. Que dia feliz. Que dia feliz. Que dia feliz. Que dia feliz. Hoje é segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Quem sabe falar? Como está o tempo aí na sua casa, Giovana? Nublado. Nublado? E na sua, Davi? Na casa da vovó, como é que tá? Solarado. Solarado. E aí, Pedro? Pedro, como está o tempo aí? Ensolarado também. Ensolarado também? E aí, Alice, como está o tempo aí? Alice, ensolarado, nublado ou chuvoso aí na sua casa? Está ensolarado. Está ensolarado, Letícia? Está com sol. Ah, então hoje tem sol. Está ensolarado. Ah. Aqui já choveu muito e está nublado. O sol está querendo sair, mas não saiu ainda na minha casa. Então vamos cantar a música da janelinha? Vamos? Vamos, Alice. Respira aí, Alice. Respira. Fecha os olhinhos aí e medita, Alice. Vamos cantar, Alice? Daqui a pouco a vovó está chegando. Daqui a pouco a mamãe vai chegar, amor. Viu? Agora é hora da aula. Agora é hora de assistirmos aula. Você ficou sábado e domingo descansando. Aliás, você também não assistiu aula, Alice. Agora nós vamos cantar, tá bom? Trabalhando, tá trabalhando. Viu? Vamos lá? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. O passarinho dorme. Quando está chovendo, passarinho voa. Se o sol está aparecendo, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Vamos que nós iremos cantar. Então vamos lá. Nós vamos a estátua, depois qualquer outra. Qual, Letícia? Não entendi. O pop pop. Então vamos a estátua, depois o pop pop. Depois eu pergunto pro Pedro, pro Davi e pra Alice. Então vamos lá. Conte agora esta história de uma mulher que se deu mal. Não, porque olhou pra trás, virou uma estátua de sal. Onde ela é? Oi, amor. Vamos cantar com a Ed? Daqui a pouco a vovó está chegando, viu? Não precisa de chorar, tá bom? A vovó vai chegar daqui a pouquinho. Viu? Vamos cantar com a professora Ed? Ali, vamos cantar com a professora Ed? Aí, enquanto isso, a vovó vai chegando. Olha, Ali. Tá bom? Vamos lá? Por quê?
Olhe pra mim, você vai ver. Ela ficou assim. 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 Joga fora a tristeza. Diga adeus pra nunca mais. Fala, amor. Fala. Tá chegando, viu? Então, olha aqui para Ed. Olha para a professora Ed. Olha só. Nós vamos cantar e daqui a pouco a vovó vai chegar. Tá? Mas não precisa de chorar. Viu? Respira aí. Vamos respirar, Alice? Vamos respirar? Vamos? Vamos ajudar a Alice a respirar, amores? Vamos lá? Todo mundo, ó. Segura o ar aí, Alice. Segura o ar, todo mundo fechando os olhinhos, ó. Vovó. Agora solta. Entende? Agora solta. De novo, de novo. Vamos lá? Prendeu. Agora soltou. Podemos abrir os olhos? Podemos? Sim. Então vamos lá. Joga fora a tristeza e diga adeus pra nunca mais. Venha correndo pra Jesus, só não pode olhar pra trás. Olhou pra trás e se deu mal a mulher de Ló. Só porque olhou pra trás, virou uma estátua de sal. Estátua não mexe. Olhe pra... Oi, amor. Olha aqui. Vamos aqui, ó. Alice, olha só, faz assim. Olhe pra mim, você vai ver. Ela ficou assim. Oi, assim. Assim. Assim, assim também. Vovó está chegando. Daqui a pouco ela vai fazer assim, ó. Toque, toque, toque. Alice, vovó está entrando. Viu? Tá bom? Mas não pode chorar. Senão demora. Se chora muito, demora. Porque aí o tempo não passa. Você vai ficar só chorando. Já tá vindo já. Né? Já tá vindo. Ela já está chegando já, viu, Alice? Muita calma. Tá bom? Vovó também. Vai vir. Vai vir. Toma um pouquinho de água, Alice. Só que você tem que parar de chorar, tá bom? Bebe um pouquinho de água aqui, ó. Alice, toma um pouquinho de água, respira e fica calma. Quer água não, Alice? Não é. Oi. Olha pra ela lá. Olha pra mim, mãe. Você tá me chamando, mas não olha pra mim. O que você quer falar pra gente? Como? Ah. Respira, Mara, respira. Olha só, hoje nós vamos fazer uma florzinha ainda para a gente entregar pra mamãe, pra vovó. Viu? Vamos lá, senão não dá tempo. Vamos? Vamos, Alice. Olha só, não precisa de chorar, tá bom? Fica bem calma aí. Tá? Senão a Ed vai ficar triste, os coleguinhas vão ficar tristes também. Aí vai todo mundo começar a chorar. Eu quero a musiquinha do Toque Toque. Vamos lá, nós vamos cantar do Pop Pop. Daqui a pouco a gente canta do Toque Toque, tá bom, Giovana? É, Giovana? Tá bom. Nós vamos cantar primeiro, que a Letícia escolheu, da mãozinha, do Pop Pop. Depois a gente vai do Toque Toque, combinado? Tá bom. Tá? Então vamos lá? Põe a mãozinha pra frente. Põe a mãozinha pra lado. Põe a mãozinha pra lado. Põe a mãozinha pra frente. Pop, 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 pezinho. Põe o pezinho pra frente. Põe o pezinho pra lado. Põe o pezinho pra frente. Balança ele agora. Pop, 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 pop,
pip-pop, assim é bem melhor. Ei, põe o copinho pra frente. Põe o copinho pro lado. Põe o copinho pra frente, balanço ele agora. Eu danço pó, pip-pop, pop, pop, eu danço pó. Pip-pop, assim é bem melhor. Ei, põe o copinho pra frente. Põe a cabeça pra frente, balanço ela agora, eu danço pó, pipopi. Pop, pop, eu danço pop, pop, assim é bem melhor. Ei, põe a boquinha pra frente. Põe a boquinha pro lado. Põe a boquinha pra frente. Põe a boquinha pra frente. Eu danço pop. Balanço ela agora, eu danço pop, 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 eu danço pop, pop, assim é bem melhor. Ei, põe a linguinha pra frente. E Davi! Põe a linguinha pro lado. Põe a linguinha pra frente. Põe a linguinha pra frente. Agora eu toque, toque, toque. Toque, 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 quem é pode entrar. Toque, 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 quem é pode entrar. Eu sou um pintor, a sua casa vou pintar. Isso aí, Alice! Vamos bater palma para a Alice, gente! Eu sou um pintor, a sua casa vou pintar. Seu pintor, por favor, pode entrar. Seu pintor, por favor, pode entrar. Pega no pincel e começa a trabalhar. Pega no pincel e começa a trabalhar. Eu não tô escutando muito, não. Na rua, na cozinha, uma bananeira. Para alimentar uma bananeira. Para alegrar. E aqui, o que que faz nesse momento? Para alegrar o coração da cozinheira. No meu quarto eu quero um anjinho. No meu quarto eu quero um anjinho. Para embalar o som bom do menino. Para embalar o som bom do menino. Embalar o portão. Quero dois cachorrões. No portão quero dois cachorrões. Para espantar a cara feia dos ladrões. Para espantar a cara feia dos ladrões. Mais uma? Qual música você quer? Qual? Uma. Qual é? Qual que você quer, Alice? Qual que é que nós vamos cantar agora? Passarinho. Hã? Passarinho. Qual do passarinho? É assim. Um dia mais lindo passarinho voando, passarinho na janela, bicando assim. Ah, muito bem, parabéns, Giovana! Muito bem! Então vamos cantar da estrelinha? E vejo a noite. Vejo a noite e uma estrelinha. No céu, piscando, piscando, mamãe disse que ela de longe, pisca, pisca, é me chamando. Quando eu crescer, meu papai vai comprar uma vidão. Vou te buscar, minha estrelinha na palma da mão. Olha só. Vocês irão pegar para a Ed uma folha. Uma folha. Vão cortar assim, ó. Um quadrado deste tamanho. Tá? Quem tiver colorida pode ser colorida. Quem tiver branca pode ser branca. Aí nós vamos partir assim, ó. Deste tamanho, um quadrado. Um quadrado. Tá? Ed, aqui tem colorida. Tem colorida? Se você quiser colorida, pode. Porque nós vamos pintar ela, nós vamos colorir ela também.
também, tá? Não. Aí pode ser colorido também, não tem problema. Quadrado. Quadrado. É pequeno o quadrado. Bate no quadrado assim, ó, pra Ed, por favor. Assim tá bom. Não, tem que ser quadradinho, senão não dá certo. A tela tá meio retângulo. Peraí, deixa eu ver. Eu quero quadradinho, ó. Os quatro lados tem que ser iguais. Ah, chato, né? Quatro lados iguais. Peguei dois lados. Viu? Assim vai ficar retângulo, aí não vai dar certo. É. Essa parte é muito retângulo. Tá bom? Ah, nós não rezamos, não, gente. Eu quero cortar. Quando a partir daí, nós vamos rezando. Enquanto a mamãe e a vovó vai ajudando aí, nós vamos rezando. Tá? Eu vou cortar. Ou que nós esquecemos de fazer oração? Então vamos lá? Uma florzinha de Jesus. Feche os olhos para orar. Abra a boquinha para cantar. Eu sou uma florzinha de Jesus. Sim, de Jesus. Papai do céu, abençoai nossos trabalhinhos. Divino Espírito Santo, iluminai a nossa cabecinha. Amém. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. É filho. Escuta para você. Conseguiram? É porque eu sei mais. A minha. Alice, Letícia, muito bem. Davi, muito bem. Minha colorida, mas só que é laranja. Não tem problema, não. Viu? Isso aí, Pedro, muito bem. Olha só, agora nós vamos virar a folha. Vamos fazer um triângulo dela. Vai dobrar assim no meio, como se fosse um triângulo. Calma. Assim, ó. Ficar assim, tá vendo? Peraí, dobrar. Isso é um quadrado? Isso é um quadrado? Não posso ser triângulo. Isso é um quadrado? É. É. Isso. Não. Aí nós vamos dobrar como se fosse um triângulo. Isso aqui. Isso, vovó. Agora, nós vamos pegar uma ponta. É. Fazer assim, ó. Pega a ponta. Dobra. Eu não fiz a flor. Depois você faz a flor, meu irmão. Olha só. Pegou, né? Dobrou. Uma ponta e a outra. Quem tiver um palito de picolé, pode fazer assim. Vai fazer uma flor. Dobra. Tá vendo? Quem não tiver palito de picolé, pode ser um papelzinho mesmo comprido. Ou então um lápis, tá? Que vocês não vão usar mais. Aí cola assim, ó. Eu vou usar. Aí vai ficar assim, ó, uma flor. O que é isso? Uma flor. Mas que flor e é? E agora o que vocês vão fazer? Desenhar, tá? Vocês vão desenhar e depois vocês irão entregar pra mamãe, pra vovó, pra tia. E vai dar uns parabéns, um abraço bem apertado pelo Dia da Mulher. Combinado? É. Olha lá como é que ela fez, presta atenção. Aqui é esse aqui. Conseguiram aí? Eu não sei, tá? Pode desenhar o que vocês quiserem. Depois eu vou papel, mas não mostra para ela. Eu vou tirar.
Decora aí do jeito que vocês quiserem, tá bom? Aqui, vó. É dentro, professor. Pode ser dentro e fora. Tá? Pode ser assim do lado de fora e do lado de dentro. Tá bom? Olha, esse sabor, você vai dobrar ele aqui, esse fica grosso. Você... Vamos lá, vamos à obra. Mas desenha, primeiro você cola. Depois você cola ele aqui. Mamãe, eu tenho a luz aqui. Tá escuro, mamãe. Tá escuro. Eu não gosto de pincel. Vou usar os, o lápis que vocês quiserem. Quem tiver caneta hidrocor também pode usar, tá? E de azul o aumento. Canetinha, você não pode. Quem tiver canetinha hidrocor também pode usar. Levanta também um pouquinho a mão. Levanta um pouquinho a mão. Já. Mas não é? É, ó. Chama ela. Olha quem é mesmo, né? Agora vai fazer uma florzinha aqui, outra florzinha. Não! Escreve seu nome aqui. Ó. Letícia também não apareceu na aula de sexta-feira, né, Letícia? Que? Por onde a senhora dá? Pode colorir por dentro. Na casa da vovó. Na casa da vovó. Oh, meu Deus do céu. Que saudade da minha que eu tenho, viu? Quatro. Vocês são bem privilegiados. O cabinho nela. Agora vamos colar. Laranjado. Pode ser amarelo, laranjado. Marrom não, marrom é fofo, feio. Põe melhorinho laranjado. Tem que usar a cola que usa para sempre. Que cola para sempre. Isso! Tá bom? Ó, quem tiver com a vovó aí, com a mamãe, vão ter que fazer duas. Né? Quem tiver com a mamãe e a mamãe juntos, vão ter que fazer duas. A Giovana tem que fazer duas, o Pedro tem que fazer duas. A Alice vai ter que fazer também. O Davi também. Ih, todo mundo em dobro hoje. Letícia, tá na casa da vovó também? Segura de pagar. Isso aí, Davi, que lindo. Muito bem, parabéns. Viu? Isso aí. Agora pode... Essa florzinha não pode brincar, né? Só pra dar, né? Aí vai dar pra mamãe, pra vovó e vai fazer o quê? Dar um abraço bem apertado e dar os parabéns pelo Dia da Mulher, né? Eu já dei. Um abraço. Eu quando cheguei, já fiz isso. Já fez isso? Ah... Pena que a Ed não vai poder abraçar pessoalmente, né? Só virtual, né? Eu vou colorir com canetinha, né? Não, você vai colorir com lápis. Não, lápis não. Se quem não, tiver canetinha hidrocor e quiser usar, pode usar. Você não tá caprichando, Giovanni. Eu acho que quando... Pega quando eu colo canetinha, você acha que é tanto? Então não pode estragar a ponta da caneta. Né? É bom? Porque às vezes coloca força e estraga. Deixa eu ver. Não sei como tudo. Isso aí, Alice. Muito bem, parabéns. Tá lindo.
Aqui, laranja. Que lindo, viu? Você pediu só para eu fazer um... Isso, Alice, tá lindo! Coração. Eu também quero fazer um ok. Isso, assina aqui seu nome. Olha. Isso, Giovana, tá lindo, muito bem, parabéns. Pode colocar palito, ou então vocês podem fazer um papel mesmo, tá? Muito mesmo, põe aqui, ó. Laranja. Aqui, ó. Outro, é pra colar. Eu vou colar um padinginha. O que você vai fazer de preto? É na laranja. Hã? Não, eles não gastam todos, laranja, depois fica sem laranja. Não, embaixo não, amor. Já tô toda laranja. Colore bem. Escola. Fiz uma flor pra vovó. Isso, muito bem. Parabéns. Um negócio, sabe de quê? De balão, ó. Você vai fazer o balão? Cadê o abraço? Eu vou fazer uma pra mamãe e uma pra tia Priscila, né, tia? Então faz aí, capricha aí, viu? Fazer quadrado. Esses meus alunos, eu vou te contar, são estrelinhas demais. Que linda, Alice! Muito bem, parabéns, viu? Tá lindo, viu, Alice? Tá bom? Seu nome. Obrigado. Pode rabiscar a mesa? Não pode rabiscar a mesa, nem a parede. Só o papel que pode. Tá bom? Viu, dona Alice? Eu também tenho essa mensagem. Só pode usar o papel para poder rabiscar, para poder colorir, para poder pintar, tá? Não podemos riscar na mesa. Tem colar. Tá, eu vou colar. Tá, vamos só um dois. É, dá um nove questão, hein, Davi? Fala, eu fiz quatro. Nossa senhora, vai abraçar todo mundo aí. Vai lá, dá um beijo, um abraço e entrega. E aí, Pedro? Oi. Tá terminando aí? Tá, pode. Ó, Alice. Ai, que lindo, Letícia. Tá lindo. Parabéns, tá lindo. Muito bem, viu? Criançadas criativas, isso mesmo. Está no cantinho. Colar no cantinho do lado. Vocês estão brilhando a cada dia. O Bê está achando ruim com você, que você usou o palitinho. Eu vou fazer um rabinho na flor. Eu já fui dar. Já foi aí? Elas gostaram? Gostaram. Hein, Davi? Gostaram.
Ah, que bom! Muito bem! Isso aí, Alice, muito bem! Você já fez duas, Alice? Fala pra ela. Mas que daí ela vai fazer, que a vovó tá com o dedinho. Vai entregar pra mamãe e pra vovó. Pede a tia Ed. Pode, pode ir lá no banheiro, amor. Vai lá. Obrigado. Fala, amor. Que lindo, Letícia. Tá muito tá lindo, aí, viu? Tá de parabéns, viu? Tá lindo. Você vai fazer mais uma pra vovó, Letícia? Vai? Você vai fazer uma coisa pra vó? Tem que fazer o vovô, né? Opa! Mandar pra ela, né? Vai ficar feliz, não vai? Eu falei com o meu filho. Todas as canetinhas foram tudo pra você. E essas aqui? Parece. Isso aí é muito forte. Essa luna aqui é boa. Pra minha vovó cura. Pra vovó cura também, né? Sim, vou fazer quatro. Vou fazer três. Beleza. Capricha aí, viu? Ah, você vai precisar da tesoura. Tá acabando. Já tá, ó. Oi. O tempo. O tempo tá acabando. Já terminou. E aí, Pedro? Mamãe, eu vou. Tá bom, bota. Agora o caralho pode ser. Assim. Eu nunca mais vou fazer. Você fala nunca mais. Cuidado com seu tesouro, viu, Letícia? Agora você vai dobrar aqui. E aí, Pedro? Pedro tá caladinho. Tá carregando. Isso aí, Pedro. Tá lindo. Parabéns. De quem que é essa flor aí? De quem que é essa flor aí? A da minha avó. E a da mamãe, você já fez? Tem que fazer duas. Tem que entregar e dar um abraço e falar parabéns, viu? Não pode esquecer. Tá bom? Sim, eu vi nada mais, tá? Deu um abraço. Isso. Tá acabando o tempo da minha aula. Olha só. Olha que tesouro. Isso, Giovana, que lindo. Parabéns. Nossa. O tempo nosso está terminando. E a Ed vai deixar aqui, ó. Beijo. Abraço bem apertado, ó. Segura o abraço aí.